Velká válka skončila. Jediné, co chceme, je vrátit se domů. Do nové republiky, která se zrodila v srdci Evropy. Jenže trčíme tady, protože sílící občanská válka blokuje přímou cestu na západ. Jediná cesta ven vede na východ přes území, o které bojuje Rudá a Bílá armáda. Musíme přejet Sibiř v obrněném vlaku a pak bezpečně doplout domů lodí. Je to naše jediná šance, jak tuto dlouhou cestu přežít. Možná to bude náš poslední vlak domů. Rapaz, que abertura foda. Então, galera, estamos aqui com Last Train Home, o último trem para casa. Esse que é um jogo tático de estratégia, né? Um RTS envolvendo gerenciamento de um trem que tá levando soldados tchecos, poloneses, tchecos, poloneses e eslavos, né? Pra casa depois da Grande Guerra, né? Depois da Primeira Guerra Mundial. É um daqueles jogos que a gente gerencia uma equipe de personagens, faz o combate tático e dá os upgrades na nossa base. Vamos estar jogando ele aqui. Eu não sei se esse jogo é muito grande ou se ele é curto, tá? Mas eu pretendo jogá-lo no canal, fazer uma série pra nós. Eu tô de olho nele faz um tempo. Os jogos da THQ Nordic, eles são muito legais. E sobre Samurai Warriors 5, vai ter no canal. Fiquem ligados aí. Vamos lá, nova jornada. O jogo, como vocês estão vendo, tá em português. Isso é muito bom. Eu tive que reduzir a resolução pra poder jogar com os gráficos no médio. Se ficar muito ruim, eu mudo a resolução. Aí, bati no microfone aqui. Eu mudo a resolução e... melhor, diminui um pouco os gráficos. Vamos diminuir um pouco o volume geral. Botar em 90. Eu não sei se vai ter muito tiroteio, né? Vamos lá. Nova jornada. Mostrar guias, dificuldade, comando. Olha isso aqui, galera. Passeio. Comandante. Estrategista, intendente. Olha, eu vou deixar comandante, tá? Consumo de combustível e alimento em 100. Dano no trem em 100. Fim de jogo por moral baixa. Acho que eu vou desligar isso aqui, galera. Acho que eu vou desligar isso aqui pra gente poder zerar o jogo, né? Talvez seja uma parada que eu vá me ferrar. Cada soldado pode ficar no estado de desmaio, blá blá blá. Eu vou deixar desse jeito. Vamos lá. Simbora. Během velké války, které se později začalo říkat první světová válka, měla Československá legie za úkol bojovat jménem Ruska výměnou za podporu nezávislé Československé republiky. Válka si však vyžádala nesmírné ztráty na životech a hospodářský kolaps v Rusku, což zažehlo revoluci, která sesadila cara a přerostla v krvavou občanskou válku. Bolševici založili Rudou armádu, aby upevnili moc a vládu nad sjednoceným Ruskem, zatímco Bílá armáda vznikla proto, aby se Rudým postavila. Československá legie byla nyní ve velmi ošemetné pozici. Ozbrojená jednotka v cizí zemi, bez jasné příslušnosti k Rudým či Bílým. Západní hranice Ruska navíc stále ovládaly mocnosti, které založení Československa bránily. Československá prozatímní vláda proto legionářům nařídila, aby zůstali neutrální a vydali se na východ do Vladivostoku, kde se měli nalodit a plout zpátky do Evropy. Během evakuace přes Transsibirskou magistrálu se však legie zapletla do ozbrojených střetů, které měly dopad na běh ruské občanské války. Nyní nás čeká příběh hry Last Train Home, fiktivního díla inspirovaného zápisky geniálního člena Československé legie a opravdového historického pramene. Příběh začíná u ambiciozního kapitána pod vedením majora Gazdíka, který vede poslední jednotku československých legionářů, která jede obrněným vlakem do Vladivostoku. Caramba, é baseado numa história real, então. De um livro. Gostei.
Hlavu hore, kapitán. Treba skontrolovať vlak a môžeme vyraziť. Počul som, ako sa chválite, že budete lepší major ako ja. Nuž, uvidíme, ako vám pôjde velenie. Vezmite si čatu a vyrazte obchodovať s miestnym mlynárom, zatiaľ čo zvyšok legionárov bude strážiť vlak. Beleza. Estamos aqui. Controle de câmera. Acho que isso aqui já ficou meio claro, né? Visão geral. Seleção de unidades. Vamos lá. Esse aqui é o soldado da legião. Ele faz o quê? Ataque de artilharia. Prepravenishi už nebudu. Ah, ataque de artilharia é outra parada. Essa daqui é médica. Operador de metralhadora. Fuzileiro. Ah, não? Vai na frente, fuzileiro. Už jdu. Beleza, fuzileiro veio aqui na frente. E agora? Eu vou mover todas as unidades juntas. Vamos lá. Zde? Hned tam budu. Tá indo todo mundo junto. Cítim dym. To nie je dobré. Rychle. Postarám se o to. Mlyny jsou zničené. Naštěstí to vyzerá, že tu nebol nikto, kto by sa mohol zraniť. Unáhlejte sa a pozbierajte vrecia so zásobami potravín skôr, než tiež zhoria. Ok, saco de suprimento. Tak se podíváme, co tam je. Desperdício é pecado. Vamos pegar. Přesně tak, pane. Vojna sa skončila. Blíži sa zima. Kto so zdravým rozumom by podpálil mlyn? Musíme sa porozprávať s mlynárom. Statok nie je ďaleko. Poďme. Rozumím. Beleza, por enquanto tá tranquilo, né? Hned tam budu. A gente tá sem comida, mano. Ó, tem mais comida ali, ó. Vamos pegar. Trinta de comida. Postaram-se o to. Rozumím. Myslíte, že je to mlynářův dům? Ak je tam niekto nažive, je našou povinnosťou pokúsiť sa mu pomôcť. Vamos abrir os portões aqui. Por enquanto tá bem RPG, né? A gente não tá pensando muito aqui. Žádný problém. Só tá clicando. Niekto tam leží. Tem alguém deitado? Como assim? Tem alguém morto? Ano, pane. Přišli ste zabít i mne? Uma idosa. Nie, pane. Sme československí legionári na ceste do Vladivostoku. Chceli sme nakúpiť zásoby vo vašom mlyne, ale keď sme prišli, bol v plameňoch. Kto to urobil? Bolševic. Dožadovali se, abychom jim předali zásoby na zimu jménem Lenina. Můj syn odmítl. Musíme živit rodinu, říkal. A tak ho zabili. Už komunistas. Taky. Ty vojáci jste všichni stejní. Umíte jenom zabíjet. Jděte pryč a nechte mě umřít v pokoji. Jestli bolševici chtěli jídlo, proč nechali ty pytle schořet spolu s mlýnem? O jedlo vůbec nešlo. Tak to dopadá, keď odmietnete spolupracovať s Červenou armádou. Caramba, doido. Um jogo histórico retratando como os comunistas Červení, são de verdade. Červení, ktorí zapálili túto farmu, sa nesmú dozvedieť, že sme tu. Ale nesmieme riskovať vlak. Nájdite si dobré miesto a preskúmajte kolaje pred nami. Ak je tam nejaký problém, aspoň budeme pripravení. Normalmente os jogos hoje em dia estão todos identitários, né, esquerdistas. Isso não é uma crítica direta a pessoas que são identitárias, mas a maneira de contar a história, né? Hoje em dia os jogos estão contando a história muito pela perspectiva progressista, né? Mas no passado os bolcheviques foram um bando de filhos da puta mesmo, né? Esse jogo mostrar os bolcheviques cometendo crimes de guerra, matando inocentes e pilhando as cidades é... Pošlite niekoho z ďaleko radu na tamten okraj. Prieskumníka. Hneď, kapitán. Tem que mandar um batedor pra cá com binóculo. Vamos lá. Idu do krytu. Um sniper. Vamos ver o que tem lá embaixo. Hey!
To červený zabili rodinu tej mlynárky a všetko spálili. Zaslúžia si smrť. Ale? Oho, voják. Červená armáda sa bude zodpovedať za zločiny proti svojim krajanom. Ale nie nám. Stále sme na ruskom území a čaká nás dlhá cesta domov. Nechceme si robiť nepriateľov. Nemluvie o tom, že diplomatické incidenty by mohli ohroziť naši novou republiku. Dosť rečí. Naspäť do vlaku. Možno cestou nájdeme ďalšie zásoby. Caramba, não podemos fazer nada em relação aos bolcheviques. Múdra voľba. Os bolcheviques estão levando a comida ali da senhora ali. E não podemos fazer absolutamente nada. Hora de partir. É a única missão que tem pra fazer, é voltar agora. Parece que o tutorial básico foi só pra nos ensinar o controle, né? Os comandos e tudo mais. Para terminar sua missão, mova os soldados para a área de saída. Beleza. Vamos lá. Eu queria ter visto um combatezinho. Ah, tem um pano aqui. Vamos ficar de olho. Naši vojaci už dlho nevideli žiadnu akciu. Čo keby sme si urobili strelecké cvičenie so strašiakmi? Tiro ao alvo. Tiro ao alvo com espantalhos, é? Vaše rozkazy, pane? Vamos lá, batedor. Ano, pane, provedu. To nie sú strašiaky. To sú vypchaté čarodejnice. Pozor na Babu Jagu, matku všech čarodejnic. Menej rečí, viac strieľania. Cuidado com a Baba Jaga. Legal. Rozumím. Už jdu. É legal a gente jogar o jogo também na dublagem original, tá? Imersiva, né? Que aí a gente pode ouvir a língua de todos os personagens, né? Tchecos, Samozřejmě. Russo. É muito mais legal desse jeito. Minha opinião. Ano, pane. O que que aqui tá mostrando que é o limite, se eu já sei? Dle rozkazu. Já tá marcada a linha pontilhada no mapa. Vamos procurar mais espantalho. Onde é que tem espantalhos aqui? Vaše rozkazy, pane. Opa, tem mais espantalho aqui. Vamos lá. Ano, pane, provedu. Matou. Agora mata esse aqui. Útočím. Tomáš, Baba Jaga. Toma isso, Baba Yaga. Moldra volba. Então eles não puderam matar os bolcheviques que roubaram a comida do povo pra não criar um incidente diplomático. Caramba. Dle rozkazu. Interessante. My legionári nikde nikoho nenecháme. Priveďte sem celú čatu, než dáte rozkaz na odchod. Tá bom. Čekám na určite ne. Tá todo mundo aqui já, ué. Ano? Missão bem sucedida, vambora. Beleza. Esse foi o tutorialzinho, né? Pra gente aprender os objetivos, ganhar XP e tudo. Pegamos munição, pegamos pano. Ah, não, munição usada, galera. Meu, eu não tinha ideia. Olha isso. Olha isso. Gasta munição por missão, cara. Eu não tinha ideia, vamos lá. A jornada começa. Conforme você e os outros entram no trem de mãos vazias, começa uma discussão sobre os eventos recentes. Alguns estão furiosos, outros tranquilos. Você se perdeu em seus pensamentos sobre... Foi mal, dei um arroto. Você se perdeu em seus pensamentos sobre a experiência de estar no comando. Major Gazdik coloca a mão no seu ombro, trazendo você de volta à realidade. Você se saiu bem, capitão, mas devia parar de se gabar e começar a exercer a função que você queria. Hoje você aprendeu o básico de comando. As coisas nunca saem como você imagina. Antonin Kurá. Não devíamos simplesmente ter deixado os vermelhos irem embora. Eles deviam pagar por seus atos, como matar pessoas, roubar e destruir alimentos. Concordo, galera. Tinha que matar aqueles comunistas lá. Nosso governo provisório diz que devemos evitar conflitos. Não podemos julgar os outros por aí como bem entendermos. Precisamos seguir ordens. Olha lá,
A situação, olha isso, a situação foi afetada porque Maximilian Drap tem um traço inteligente. Veja o que fazem com seu próprio povo. O que você pensa que farão com a gente quando nós os enfrentarmos, considerando que somos uma força militar considerável no país deles, enquanto uma guerra civil está quase estourando? Pense nas consequências se os pegarmos de surpresa matando os civis. Eles ficariam empolgados por nos verem lá. Aposto que diriam a todos que os legionários tcheco-lováquia atiraram em um moleiro honesto e sua família. Queimaram o moinho e deixaram os alimentos serem destruídos. É, comunistas mentem. Então devemos prosseguir para Moscou ou estamos esperando problemas? Iremos para Moscou pegar meu futuro conselheiro, Capitão Langer. Ele atualmente está trabalhando para negociar nossa passagem segura até Vladivostok. Maluco? Tomara que as negociações tragam frutos. Verdade, falando em frutos, já que não conseguimos abastecer nossos suprimentos, pararemos na próxima estação para fazermos isso. Dispensados. Nova tarefa, jornada começa. Vá para Sukhnichi e obtenha mais suprimentos para a longa jornada. Caramba, essa era a fazenda que a gente tava. Tinha combate aqui? Ah, já completamos a missão. Olha isso, tem um tempo de jogo ali em cima. Tem os recursos, o carvão do trem. Locomotiva, vagão. Olha, vagão de infantaria. Maluco, que legal. Vagão de infantaria, hospital. Envio de unidades, blá blá blá. Vagão de armazenamento. Dá pra armazenar 16k no total. Prateleira, barril de madeira, caixa grande. Cara, tudo isso é importante no trem, cara. Muito foda. O trem tá parando. Um encontro fatídico. O trem para dezenas de metros antes da estação. Há um trem bloqueando o seu trajeto. Conforme saem do trem, vocês são recebidos por um enorme silêncio e rifles apontados na sua direção. Um alto oficial do Exército Vermelho caminha até você, acompanhado por dois soldados. Só podia ser comunista, né? Saudações, legionários. Meu nome é Adam Morozov. Quem está no comando da sua unidade? O Major Gazdik saiu do trem e apertou firmemente a mão de Morozov. Você reparou que a outra mão dele descansava sobre a bainha de sua faca. Um sinal de que sente cheiro de encrenca e ele raramente está errado. Maluco. Major Otakar Gazdik, estou no comando deste trem. Aqui devo o prazer, general. Morozov aparenta uma mistura de divertimento e satisfação. Evidentemente incerto se o Major reconheceu sua patente pela insígnia no uniforme ou por sua reputação como herói da Grande Guerra. Uma mera coincidência. Estava visitando familiares aqui perto. Apesar disso, ainda bem que nos encontramos, pois tenho uma proposta a fazer. O que você quer, Morozov? Conte-me. Sou todo ouvidos. Realmente, e é assim que deve ser, meu amigo, porque é minha responsabilidade garantir sua passagem segura pela Rússia. É isso que você quer, certo? Você só precisa entregar suas armas. Como assim? Entregar nossas armas? Pra você? Acho que não. Você provavelmente as usaria pra atirar em nós e depois queimar a estação toda. Vocês não são os primeiros legionários a passar por aqui. Seus compatriotas entregaram as armas sem incidentes. Pelo bem dos seus soldados, faça o que pedir ou você se arrependerá. Ó, comunista, cara. Ah, tenho certeza de que você nos deixará passar completamente intactos, de barriga cheia e coração feliz. Eu já disse o que tinha pra dizer. General, comece a atirar ou saia da nossa frente. A escolha é sua. Maluco! Morozov encara Gazdik em silêncio. Alguns legionários se mexem inquietos e sacam seus rifles, que até agora estavam no ombro. Apesar da ameaça evidente, então, Morozov lentamente ergueu a mão e sorriu. Não há indícios de mentira em sua expressão. Ele parece calmo, quase satisfeito. Aprecio sua seriedade, Major. Sinceridade, Major. Acho que ambos sabemos nossas posições até o nosso próximo encontro. Maluco?
Com um aceno educado, Morozov vira-se e, seguido por seus soldados, entra no trem dos vermelhos e parte. Todos estão um pouco agitados. A partida do trem revela a estação. Lá, um desastre. Os comunistas fizeram merda, cara. Caramba, esse cara... O cara peitou o nosso Major Gazdik, peitou o comunista. Vamos lá, vamos criar um esquadrão aqui. Pode ser que tenha inimigo. Vai ter recompensa em XP. Vamos lá, vai ter ataque de artilharia disponível. Recomenda-se 5. Quem a gente manda? Fraco. Esse cara é fraco? Vingativo? Ô, louco, peraí. Tá, vamos mandar o sniper. Vamos mandar... Diligente? O que esse cara faz? Não, esse aqui é um fuzileiro. Vamos mandar esse cara. Fuzileiro. Ah, não tem como mandar outros. Só tem como mandar o mesmo esquadrão, né? Ah, eu tenho mais soldados aqui. Ah, mas eles não têm função de combate. Olha isso. Eles são soldados de... que trabalham no trem. Beleza. Vamos lá, confirma. Vou mandar todo mundo aqui. Rifle curto. A mulher tem uma pistola. Não devia nem dar arma pra mulher. Tô brincando, galera. Ela é uma médica, né? O que que fala sobre médico aqui? Deficiência de trabalho. Ah, ela trabalha também dentro do trem. Isso é muito interessante. Vamos lá. Enviar esquadrão. Něco je zlé. Je tu príliš ticho. Vyrazte, ale majte oči aj uši na stopkách. Rapaz. Ano? Tá bem quieto, né? Rozumím. Vamos devagar. Postaram se o to. Cara, os comunistas mataram a cidade inteira, doido. Caramba, cara. Červení nechali pár dědinčanů nažive. Myslím, že potřebuju pomoc. Deixaram alguns moradores. Vamos curar aqui. Už jdu. Como é que o médico cura? A Z. Je to jen škrábnutí. Ah lá, o médico tá curando o civil. Čekám. Ano. Poslouchám. Rozumím. Jsme československý legionáři na cestě do Vladivostoku. Můžete nám povedat, co se tu stalo? Rudá armáda si přišla pro rekruty a zásoby. Řekli jsme jim, ať jdou pryč, ale oni se jen smáli a sebrali nám všechno, co chtěli. Každého, kdo se jim postavil, zabili. Viděli jsme nákladňáky plné dělostřelecké munice, jak jedou k řece. Bydlí tam moje sestra. Jsem strachy bez sebe. Pomozte mi, prosím. Přišli jsme nakoupit zásoby. Nie se zapliest do ruských záležitostí. Ale červení na nás zaútočili už skôr a očividně tu nechystají nič dobré. Vlak prostě nemůžeme riskovat. Takže musíme i zjistit, co se tu děje. Vyzerá to, že ten most sabotovali. Budeme ho muset opravit, aby jsme se dostali dál. Nástroje a materiály najdete v nedalekém táboře, přímo tamhle. OK. Legionários escoltados até a área de saída. Povídejte, měním pozici. A área de saída é onde? A área de saída é pra cá? Onde seria a área de saída que eu não tô ligado? Eu vi que tem pessoas caídas no chão que a gente pode resgatar, né? Jsem připravena. Podíváme se, co je uvnitř. Ah, essa é uma outra médica. As beta vis... E não sei o que, não consigo ler. Nossa, só tem gente morta no chão, tadinho, cara. Junte-se ao rebanho. Por que que tem essa missão de junte-se ao rebanho? Não faz sentido. Eu deveria mandar essa médica embora? Povídejte. Rozumím. Vamos mandar ela aí junto com a gente aqui. Vidím nepřítele. Už jdu. Opa. Opa, opa, opa. Dobře, jdu tam. Peraí, maluco, peraí. Vamos se esconder, vamos se esconder dos comunistas aqui. Tinha uma patrulha de comunista bem ali, mano. Vamos mandar... Preparado. Um operador de metralhadora pra cá.
To je lepšia možnosť. Tika key. Rozkladám. Overwatch. Poslúcham, pane. Rozumím. Kto zje satáku? Samozrejme. Ele mata todo mundo. Maluco. Zatiaľ si dobré. Pripravený, pane. O operador de metralhadora. Som na ceste. Simplesmente mata todo mundo sozinho. Vaše rozkazy, pane. Dle rozkazu. Muito foda, cara. Então o jogo é um jogo muito tático, né? Tipo... Už tu. Basta um cara de metralhadora pra destruir ano, os pane. Inimigos ali. Pra cá não tem nada, não tem nenhum personagem ferido nem nada. Dle rozkazu. Não tem nem corpo dos inimigos pra gente catar loot. Zaujímam pozici. Aqui é o limite do mapa, não deve ter nada pra cá. Hledám kryt. Vamos vir por baixo aqui. Parece ser mais seguro. Rozumím. Už jdu. Um cemitériozinho. Samozřejmě. Cadê os malditos? Nepřítel podle všeho zaujímá dobrou obranou pozici v plném krytu. Bez dlouhého dostřelu či granátů budeme muset na jejich pozici vtrhnout. Ano, pane. Ok, habilidade de investida. Rozumím. Ataque o inimigo sob cobertura. O fuzileiro tem. Zde. Será que o fuzileiro tem granada? Ano? Eu tenho granada aqui. Deixa eu ver se eu tenho que invadir ele com a baioneta. Olha só. Olha a velocidade que o fuzileiro usa a baioneta. Ano? Postaram-se o to. Vamos utilizar o ataque de baioneta do fuzileiro, então. Připraven, pane. Ideme! Vamos lá. Atake obrace! Nishago dashe! Ah, morreu. Vypadá to, že jsme... Hledám kryt. Deu certo. Dle rozkazu. Tady se to rudými jen hemží. Asi by bylo dobré zůstat v utajení, co možná nejdéle. Hlavně nikdo nesmí omylem vystřelit. Střelba není zrovna nenápadná. Nepřítel! Ataque sem ser detectado. Zaměřuju. Nepřítel! Não, peraí, galera. Peraí. Peraí, jogo troll. Jogo troll, mano. O jogo me trollou, cara. Eu não ataquei ninguém, doido. O jogo atacou sozinho, cara. Tá de sacanagem comigo, mano. Os caras atacaram sozinho ali. Tipo, o cara literalmente... Vaše rozkazy, pane? Ano, pane. Provedu. Hledám kryt. Atacaram sozinho ali. Dobré. Keď teraz máme tú hnusnú vec za sebou, pozrieme sa, aká zlá je situácia. Poslo, už jdu. Rozkazy? Era pra ter feito a missão, o objetivo de stealth, cara. O boneco simplesmente... O boneco simplesmente ignorou. Beleza, visão tática. Dobře, jdu tam. A teď je to moje. Vamos pegar o kit de reparo, não tem ninguém ferido. Našla jsem opravářskou sadu. Teď máme, co potřebujeme k opravě mostu. E essa missão secundária? Até agora eu não sei como é que completa ela. Beleza, vamos lá. Zaujímám pozici. Vamos usar aqui a médica pra reparar a ponte. Vai demorar muito tempo? Não, rapidinho. Pokud je tady nějaká vyhlídková věž,
Měli bychom ji obsadit, abychom měli lepší přehled o okolí. Rozumím. Budu kapturát tuhý? Ano, pane. Tá capturando. Vamos snipar, maluco. To jsou určitě ty nákladňáky, které prevážejí dělostraleckou muníciu. Musíme jich zastavit. Neexistuje nič, čo by nezastavil granát. Hlavně nesmíme být moc blízko výbuchu. Beleza, o seguinte, né? Ah, aqui tem dois caras aqui, ó. Ano. Dois legionários aqui. Rozkazy, pane. Kéž by to šlo, pane. Připravený. Tá, eu posso jogar granada aqui, não posso? Vamos jogar. Odesít, zahodit. Ano. Ano, pane. Matamos todo mundo. Ten most vyzerá jako dokonalé miesto na prepadnutie. Ďalej by sme mali pokračovať až potom, čo zistíme, čo by nás mohlo čakať na druhej strane. Nemá niekto ďaleko hľad? Vamos lá, cadê o nosso batedor aqui? Poslouchám, pane. Dá pra subir na torre não com batedor? Zaujímam pozici. Ah, vamos ativar o reconhecimento aqui pra ver o que tem do outro lado. Podívam se, co tam je. Não tem como ativar apenas, tem que vir pra cá com todo mundo, vamos lá. Esse cara aqui é o quê? Ano? Ah, esse cara aqui é um batedor também. Už jdu. Rozkazy, pane? Vamos ver aqui. Deu o que tem do outro lado. Tak se podíváme, co tam je. Vidím nepřítele. Tá cheio de comunista aqui, mano. Vědí, že jsme tady. Přijdou si pro nás. Připravíme ten kulomet a dáme jim co proto. Beleza. Rozumím. Aníbal nos portões, ó. Poslouchám. Vamos ficar aqui. Zaujímam pozici. Fica aqui você também. Rozumím. Vaše rozkazy, pane. A metralhadora eu vou montar aqui na frente. Vamos Criança. Lá. Rozkladám. Fogo concentrado, Připraven, né? Pane. Zaujímam pozici. Move o outro Tufu. Cara pra cá. Braňte sa! Jdu do krytu. Vidím nepřítele. Čekám. Už jdu. Připrav, jdu na pozici. Ano. Morreu tudo. Ostatní nejsou tak hloupí, aby proti nám šli poté, co viděli, jak to jejich kámoši koupili na mostě. Takže povoláme dělostralecký útok a postaráme se, aby ty hajzly zaplatili za svoje zločiny. Destrua a posição inimiga usando ataque de artilharia. Ataque de artilharia é uma skill que a gente libera, né? Onde é que fica ataque de artilharia? Quem é que pode chamar Alô? Artilharia? Tem alguém que pode chamar artilharia, não é? Aqui. Será que cai certinho aqui? Vamos ver. Vai cair aqui do lado. Marra, kotobucha! Prišli sme si pre zásoby na cestu. Vezmeme ich a vypadneme odtiaľto. Tie zásoby sa mi veľmi brať nechce. Červení ich určite ukradli tým dedinčanom. Vesničané sú mŕtví. A jestli sa nepohneme, budeme mŕtví i my. Už jdu. Matamo todo mundo, cara. Muito foda. Essa deveria ser a primeira missão de verdade, né? Não aquela missão... Ano, pane. Ano. Aquela missão anterior. Vamos pegar os recursos aqui, pano. Látky môžeme použiť na uniformy a deky. Pôjdeme do srdca Sibíry a... Zima se blíží. Pokračujte. Ako by se stalo? To je uhlie. Skvelé. Palivo je tá najcennejšia surovina na našej ceste.
Nie je naša najcennejšia surovina jedlo? Ovšem. V dalším depu bychom si měli koupit lokomotivu, která jezdí na borůvky. A možná bychom mohli pálit borůvky, abychom se ve vlaku přes Sibiř zahřáli. Samozřejmě. É bom que os soldados são... Os soldados são bem humorados, né? Precisam de carvão e munição agora. Rozumím. Vamos ter que vigiar. Onde é que tem mais recurso aqui, cara? Justo. Onde é que tem carvão aqui? E munição pra gente pegar. Idu do krytu. Tak já to vypáčim. Tem munição de rifle aqui, mas cadê carvão? Ten, kdo tady nechal všechnu tu munici, musí být velmi zdatný s bajonetem. No, keď mi v guľomete dvojde munícia, je to len bremeno. Jednoducho by som privolal delostrelecký útok. Ano, pane. Vamos lá. Conseguimos recuperar todo mundo. Samozřejmě. Ah lá, todos os três legionários novos a gente conseguiu salvar. Não morreu ninguém. O único problema foi o modo de stealth, né? Se a gente apertar o modo silêncio, todo mundo anda devagarzinho e eles não atiram. Só quando a gente manda, né? Como eu não apertei isso, eles meteram bala naquela hora lá. E a gente não fez o modo stealth. Vamos lá. Ah lá, pegou nível 2. Vamos designar a medalha. O cara da baioneta. Não, o da metralhadora, vai. O da baioneta também. Sobe de nível. O sniper não fez absolutamente nada. A médica... Talvez seja bom ter uma médica nível alto. Não, mulher não merece medalha, não. Brincadeira, vamos lá. Aê, GG, mano. Vamos lá. Subiu de nível, subiu de nível, subiu de nível. Só faltamos em um objetivo, né? Que foi o de jogar em stealth. Caramba, doido. Fracassamos. No problem. Visão geral. Combustível, várias coisas pegas. Gastamos munição de metralhadora. Mas equipamento usado e equipamento obtido. Valeu a pena. O encontro fatídico. De volta ao trem, os soldados discutem o confronto com Morozov na estação. Além da violência que os vermelhos cometeram contra moradores desarmados, a maioria, apesar de não serem todos, sente que o ataque de artilharia no acampamento dos vermelhos foi justificado. O Major Gazdik está pensativo. Acho que os vermelhos estavam nos esperando, preparando uma armadilha, talvez. O que não entendo é por quê. E por que agora o Capitão Langer não está negociando em Moscou? Está, mas ele não sabe o resultado dessas negociações. Todos aos seus postos. Tenho cartas para escrever e o trem não vai chegar em Moscou por conta própria. Dispensados. Nova tarefa. Tempestade no horizonte. Novos legionários se juntam a gente. Olha lá. Um novo batedor, uma nova médica, ó, lourinha, ó, ucraniana. E um granadeiro. Ok, legal. Bom, galera. Eu acho que eu vou encerrar por aqui. No próximo episódio a gente vai estar entendendo mais um pouco sobre o trem que a gente tá aqui, né? E conhecendo mais dos personagens, né? Que ficam upando de nível e recebem upgrades. E tem também uma questão que é interessante. O psicológico importa, né? Hipocondríaco, tem a chance de ficar doente. Esse negócio é bem complicado, né? Cadê o cara da metralhadora que a gente deu upgrade? Aqui, esse maluco aqui. Recebeu promoção. Eu não vou estar mexendo em nada por enquanto, tá? No próximo episódio a gente vê isso. Obrigado por terem assistido, mano. Fui!